Pois é, nobres leitores do blog, agora vocês conseguem ver num ângulo ainda melhor o desrespeito pela obra dos Marte Perdizes Gafisa, feito só para ressaltar para a construtora Gafisa, aqui em Perdizes, tem demonstrado com os moradores do entorno da obra, descarregando ferros e fazendo barulheira por volta, já passamos de meia-noite e meia, caminhamos para 1 da manhã, fazendo um barulhão aí, pouca consideração com os vizinhos, pouco respeito também com a lei do silêncio, né? Afinal, já se passaram 2 horas e meia do rodízio de caminhões, daria tudo perfeitamente para ter chegado e feito essa descarga mais cedo. E agora as pessoas precisam acordar no sábado, né? Afinal ainda tem parte do expediente, até 1 da tarde, e tem que dormir com um barulho desses, né? Mais um desrespeito realmente da construtora Gafisa, é impressionante. Aparentemente a filmagem deixa os trabalhadores nervosos. Realmente um barulho interessante agora. Além do barulho do ferro, o barulho do pessoal reclamando alto. Bem, voltamos daqui a pouco com mais um boletim, para ver até que horas o barulho continua e se alguém consegue dormir. Até lá.